Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Para você que tem como signo solar, ascendente lunar, a constelação de Escorpião. Seja bem-vindo a este canal. Este é um vídeo atemporal, então pode estar acontecendo as energias, pode acontecer amanhã, daqui uns dias, daqui uma semana, um mês, até mais, porque eu não programei o oráculo, certo? São várias energias, porque é um vídeo para toda a egrégora de Escorpião. Então, aquilo que não ressoar com a sua rotina, a sua vivência, você entrega para o universo. Lembra vocês que tem um vídeo da primavera, de 21 de setembro a 21 de dezembro. Anote as energias, tente, né, ouvir os alertas. Tem o vídeo do mês de outubro. Este aqui é uma complementação, né, para auxiliar dar mais uma direção. E se for possível, eu vou estar gravando também sobre relacionamentos no próximo vídeo. Então, quer saber de tudo? Deixa o joinha, se inscreve no canal e você não vai perder nenhuma novidade. Para quem não me conhece, meu nome é Marisa e sou uma capricorniana. Com ascendente em Gêmeos, estou aqui para evoluir junto com você. Vamos nós, Escorpião, tarô dos guardiões. Vira uma carta. E quem vem lá? Olha ela. Pombagira do cabaré. Observem que ela olha por baixo do chapéu, né? E dá uma olhadinha para trás. Por cima do ombro, tipo jogando beijinho para a inveja passar longe, né? E ela fala que é você, Escorpião, deve desapegar daquilo que te faz mal. Encerrar alguma situação, uma pessoa, um ciclo que era destrutivo, sabe? Alguém, tipo, que já te traiu, alguém possessivo, onde você acabou perdendo sua identidade, estava iludido, no meio aí de um carrossel de mentiras, né? Então, aqui, provavelmente, se você está vivenciando isso, tem uma grande probabilidade de separação. E você está se sentindo num relacionamento incompleto, tem dívidas. Então, assim, preste atenção, priorize, tenha amor próprio, priorize o seu bem-estar, principalmente a sua saúde mental. Afaste-se daquilo que já não te faz bem, que não te faz feliz, tá? Vamos dar uma olhadinha no oráculo da sabedoria. Para ver o que ele traz para você, Escorpião. Caiu uma aqui. Escorpião, da mesma maneira que adquirimos um hábito, também podemos esquecê-lo ou modificá-lo. Claro que esse processo, ele exige disciplina. É preciso fazer diferente, de maneira consciente. E principalmente sair da zona de conforto. Porque os vícios, os hábitos, eles abrem portas para obsessão. Porque geralmente eles não são benéficos para nós. Talvez ali quando a pombagira do cabaré apareceu, não seja uma situação, mas um costume, um vício que você tenha, que traz toda aquela tristeza que ela falou ali, toda aquela ilusão, aquela mentira, aquele engano, tá certo? Vamos pegar aqui as cartas astrológicas para Escorpião. Cartas astrológicas. Opa! Carta da profundidade. É a carta do seu signo, Escorpião. Olha. Escorpião veio para você mesmo. Lâmina de número 35. A lâmina aqui da profundidade. Observe que a águia voa carregando uma serpente. E aqui diz que você deve se conectar aos seus níveis mais profundos da alma. E fazer essa conexão
com a sua espiritualidade. É você se aprofundar nas suas emoções, conectar-se com esse Deus maravilhoso que nos dá a vida, que cria todas as coisas. É um momento seu de mistérios, de trazer à tona anseios e instintos profundos, trabalhar, fazer a catarse de traumas, de mágoas. É elevar-se, melhorar sua mente, porque só assim você vai poder muito mais além do que você jamais imaginou. Muitas vezes, Escorpião, você pensa, e há pessoas que me procuram e dizem assim, eu me esforço, nada de bom acontece, mas você tem permitido? Porque existe uma vivência que eu faço através do relaxamento que chama vivência da permissão, onde você vai se conectar com o teu terapeuta essencial. Você tem que aprender a permitir ser feliz, permitir que as coisas aconteçam. Se precisar permissão, me procure. Para a gente estar marcando, agendando aí uma das terapias. Vamos fazer a nossa pergunta? Vamos lá, Escorpião, moedinha respondendo. Faça uma pergunta objetiva para as moedas responderem a você. Pergunta objetiva para Escorpião. Pense aí. Faça a sua pergunta. Pense para que o oráculo das moedas possam estar respondendo. Vamos lá. Já pensou? Então vamos nós. Vamos ver o que é que vem. Duas caras. Seis. Cara e coroa. Cinco. Seis com cinco, 11. Cara e coroa. Cinco, 16. Escorpião. O número 16 é um número chamado reconciliação. Então está na hora, Escorpião, de você estar em harmonia, seja na família, no trabalho, com amigos, com os amores. É um tempo de perdoar, esquecer brigas do passado, ver seus medos, suas dores, para dar espaço à felicidade. Para de ser teimoso, para de ser casmurro. Tá na hora de você encontrar um ponto de equilíbrio e ser feliz. Vamos ao tarô cigano. E aqui eu peço permissão. Vou baixar para você acompanhar o jogo, tá? E vamos lá. Tarô cigano para Escorpião. Carta da vela. Carta da casa. Carta da cruz, do mar, dos livros. Deixa eu pôr mais para lá, para ficar bem visível. Carta da cigana. Carta da montanha. Carta da criança. Carta dos pássaros. Carta da serpente. Deixa eu virar aqui um pouquinho para todo mundo visualizar. Pronto. Meus amores, aqui vocês têm
A Carta das Velas. Essa é uma carta que vem como base energética do seu jogo, dizendo para você prestar atenção na quantidade de açúcar do seu sangue, triglicerídeos, colesterol, fazer aqueles exames de rotina, cuidar com tonturas, hipoglicemia e não abrir a porta para a obsessão através de reviver situações do passado. Porque aqui mais uma vez sua vida se reinicia e você não deve temer. Deve viver suas verdades, ser uma pessoa íntegra, leal aos seus princípios e lembrar que a nossa vida é um grande presente, que viver é uma magia e que você deve ter a fé como seu farol, alimentando seu espírito, ter sabedoria, força de vontade. E você vai ver, escorpião, que você é muito mais do que pensa, muito mais do que dizem. Você não pode ficar vivendo essa vidinha dentro da caixinha, sabe? Toda quadradinha. Ai, que coisa chata. É claro que sempre existem obstáculos. E para isso é preciso que você reveja seus últimos passos para não errar mais, não cair nas mesmas armadilhas, principalmente na questão de relacionamento. Para de ficar lembrando o passado, quem vive de passado é museu. Desapega, tem uma história nova, quem está vivendo aí um relacionamento, curte esse romance. Sabe, vive como se fosse o primeiro, para de ficar olhando para trás, de fazer comparação. Porque muitos de vocês eu vejo caminhando aí para um relacionamento mais sério, um casamento, a chegada de um filho, algo que vai estreitar mais essa união. Já você que está solteiro, né, e diz assim: ai, ninguém me ama, ninguém me quer, mas também você vive só no passado. Limpa esse coração, limpa essa aura, sabe? Procura se energizar de coisas boas e se abra. O mundo tem que te enviar uma nova oportunidade. É seguir o fluxo. Deixa seguir o fluxo. Inclusive, quando eu falo aqui em carreira também, essa carta fala de boas mudanças, seja no trabalho, nos negócios, boas oportunidades, sabe? Você se dedicando, acreditando em tudo aquilo que você faz na sua vida e o universo te respondendo sim. Mas é preciso que você creia em si mesmo, que você acredite no seu potencial, que você seja focado no que faz. Mesmo quem está desempregado, não desanima, não, meu amigo. Porque senão você vai transparecer isso na entrevista de emprego. Vá lá, lindo e feliz, sorridente, sabe, passando maior credibilidade. Você vai conseguir, escorpião. É um signo de pessoas tão inteligentes, vaidosas. Passa isso. Dê seu jeitinho, porque aqui eu vejo uma fase de renovação e de oportunidades. Então, é encher o coração de vontade de viver, sabe? E seguir rumo ao sucesso, deixar a vela do seu barco aí te levar rumo ao sucesso. Quando eu olho aqui a cobrinha, é preciso agilidade, ter jogo de cintura, uma certa rapidez, não ficar aí sentadinho, né? Olhando a vida pela janela. Não é assim, não. Vamos mexer esse bumbum, vamos sair aí da cadeira, né? As cartas de entorno falam de um cancelamento de uma viagem. Você, essa mudança que vocês querem fazer, ela vai vir mais tarde, a longo prazo, né? Então, assim, vamos fazer aí uma mudança. Não fique triste se não deu certo essa viagem, tá? Não fique triste. Aqui também fala de uma grande mudança em algumas famílias de escorpião. E eu tenho que falar, vai ter luto na casa, tá? Então, para alguns aí, né, uma família enlutada, mas tenha certeza que esse não é o final.
Não é uma sentença, é apenas uma separação momentânea de dimensões, tá? Eu vejo que alguém vai prometer algo para você e não vai cumprir. Infelizmente, é uma mudança inesperada com a qual você não contava, mas fazer o quê? Nem todo mundo cumpre com sua palavra. Para alguns escorpianos ainda adolescentes, vem aí uma responsabilidade ou uma aprovação numa faculdade. Eu sei que é o fim da sua irresponsabilidade. As coisas vão apertar aí para você, né? E não tem o que fazer a não ser tocar o barco. Tem algumas mudanças aqui que são meio injustas, mas vai ser a solução definitiva para os seus problemas. E eu vejo alguém mudando a área de profissão ou de educação, e eu já vou, já que eu vou saber o motivo aqui. Vamos lá. Olhando as linhas, esta linha aqui. A base energética vem da carta do mar. É uma carta que diz que vai ter algum tipo de alteração e que você deve estar em paz e harmonia espiritual para essa onda que vem chegando aí na sua vida. Que pode vir a modificar toda a trajetória da sua, do seu caminho. Agora sim, escorpião. Tem gente que tem muita pressa, né? Tem escorpião que é impulsivo. E aí, você, às vezes, por impulso, pode estragar um projeto ou algo que tinha tudo para dar certo. Respira, não pira. Aqui fala de uma traição que vai causar mudança de rumo, muita instabilidade emocional, infelizmente. E eu vejo que você vai poder contar com a ajuda de uma mulher que nesse momento está distante, que vai chegar para te ajudar para resolver essa situação toda. Inclusive, vejo você querendo até mudar de lugar, mas aqui já disse que foi cancelado para você aguardar mais um pouquinho, né? Mas de toda forma, essa mulher que mora longe vai vir para te ajudar nesse baquezinho aí que você vai levar. Nessa linha aqui, você tem a carta dos livros. Ela é muito ligada a papéis, documentos, estudos, coisas assim. E eu alerto aqui que tem alguns escorpiões muito arrogantes que acham que já não tem mais nada para aprender na vida. Eu te digo que o mundo está na velocidade incrível e a cada minuto tem muito que aprender. Seja flexível, evolua nos seus pensamentos. Não deixe que as crenças limitantes atrapalhem você. Eu quero ver se essa semana ainda eu publico sobre as crenças limitantes. Muita gente me pergunta. E eu vou fazer um vídeo sobre elas e você vai ficar assustado e se identificar. Vejo alguém aqui que trai, que tá com um amante, uma terceira pessoa, que faz as coisas às escondidas. Ai, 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 escorpião, escorpião, o que que eu faço com você? Né? O que eu faço com você? E você vai ter que tomar uma decisão crucial, tanto com relação a essa pessoa, como na sua área profissional também, porque vai vir à tona essa questão dessa terceira pessoa e a coisa vai tomar forma e vai dificultar. Então, escorpião, resolva antes que sobe o barraco. Tá bom? E o barraco vai ser feio. Nessa coluna aqui, você tem a carta da casa. A casa pode ser o imóvel onde você mora, mas pode ser o teu corpo, que é a moradia do seu espírito. E essa casa diz que é um momento de você estar perto de sua família, de pessoas que realmente te amam. Porque muitos de vocês ignoram os conflitos familiares, estão em desequilíbrio, seja com a família, consigo mesmo,
É preciso meditar, olhar para dentro de si, encontrar os pontos e desmanchar os nós. Viver em harmonia é essencial, não só para você, mas para aqueles que estão no seu entorno. Eu vejo aqui que essa traição é de alguém da família, tá? É de alguém da família, não é conjugal, não. É de alguém de dentro de sua casa, alguém do seu sangue. E aqui eu vejo, né, a presença de uma mulher, ou se você é a mulher que é a dona da casa, que tem que procurar por atitudes equilibradas, apaziguar a situação, porque existe muita fofoca e intriga familiar. Agora aqui, essa energia de um casal que prospera, que apesar dos pitacos da família, vocês têm uma forte conexão e a química aqui é quente. Então, as intrigas familiares não afetam esse casal, tá? Nessa coluna aqui, vocês têm como base a carta da cruz ou a carta da vitória, vocês que sabem como que é chamá-la. Nessa carta, eu falo muito sobre a lei do karma, aquilo que não se pode dar volta, sabe? Tem que ser, acabou e pronto. E você acreditar que as suas escolhas, a sua semeadura está no lugar que deveria estar. E agora é buscar a paz, evoluir mental, espiritualmente. Não importa a barreira, não desanime, ultrapasse. Porque tem alguém que reclama, que tem pensamento ruim. Alguém que está querendo te passar para trás ou você já foi passado, porque a negatividade atrai negatividade. Quando você pensa no positivo, você traz pessoas positivas para perto de você. Mas se você vive se lamentando, o seu caminho se torna difícil, perigoso, com esse tipo de pessoa negativa, aproveitadora, sabe? Então, eu vejo assim que muitos de vocês tiveram uma infância difícil. Uma criança que passou por depressão, que deixou marcas profundas em você. E aí eu te digo, terapia consciencial, vamos recuperar a sua criança interior, ela tá ferida e machucada. Então a montanha que fala disso, de você resolver essa situação para que você possa seguir em frente. Olha, Escorpião, esse é um jogo que, aliás, os signos, né, de água tiveram bastante, essa última leitura, tiveram muitos problemas emocionais. Já tem por natureza, mas nesse último ciclo de jogos que eu fiz, vocês vieram com muitos problemas íntimos, né, precisando aí rever algumas situações. Então, eu ainda estou com a agenda aberta, não tenho muitos horários não para terapia. Mas, né, durante o dia eu tenho, à noite é que tá meio sobrecarregado. Mas no que eu puder, né, se eu tiver horário aberto, a gente pode estar fazendo. Eu agradeço a você, aos seres de luz, ao nosso Pai Criador, que nós saibamos agradecer pela oportunidade de estarmos aqui nesse orbe. Gratidão, gratidão, gratidão. Até o próximo vídeo. Beijo no coração.